Thank you.
Bem-vindos à Rádio Disque Café, aqui com vocês, DJ Richard Oliveira, uma edição especial que eu estou aqui a fazer. Com vocês, aqui em direto para a Rádio Disque Café, DJ Richard Oliveira. Vamos lá continuar a dançar um pequeno set que estou aqui a experimentar em direto aqui no estúdio para vocês em casa. Espero que gostem, vamos lá continuar. Bora! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pois é. Peço a todos os ouvintes que estejam aí a ouvir a Rádio Disse Café. Sei que o seu está um bocadinho para mal, mas é só uma experiência. Espero que para a próxima melhore. E muito por isso, só estou a fazer aqui uma experiênciazinha, uma brincadeira para vocês. Por isso, se quiserem ficar aí, fiquem à vontade, porque vai haver um bocadinho de som para vocês dançarem também. Fica por aí, Rádio Disc FM, bora lá.
facebook.com / DJ Richard Bolivar, a página oficial.com. Mine was more like keyboards and then just drum programming. So we made it simple. Instead of trying to crash and bump heads, he stayed on one side and still on the other side. E de Richard Oliveira, em direto, exclusivo aqui para vocês, uma pequena matiné ao sunset, como preferem, aqui na Rádio Disc FM. Para lá, continuar o melhor house music aqui comigo, DJ Richard Oliveira, DJ oficial da Rádio Disc FM. Quem quiser saber tudo sobre a Rádio Disc FM, basta ir ao Facebook, escreverem Rádio Disc FM, tudo pegado, e vocês já estão lá, metam um like, partilhem e deixem lá um gostinho em todas as publicações. Fiquem a par de tudo. Bora lá continuar a dançar aí comigo, DJ Richard Oliveira. Mais um bocadinho, bora lá! We'll be right back.
but yours is a full climb. We'll be right back.
DJ V, Rádio Disc FM, aqui com vocês, DJ Richard Oliveira, é aí. DJ Richard Oliveira, com o exclusivo DJ Richard Oliveira, aqui a fazer umas misturas ao vivo mesmo, aqui em direto para a rádio. Vamos lá! Mas quero pedir desculpa pelo som cortado, não é a grande, é também só a primeira vez que estou a fazer esta experiência aqui com vocês na Rádio do Café. Vou tentar melhorar para a próxima, por isso não fiquem doidos, porque vou melhorar isto, melhor o som para vocês. Para lá, continuar aí a dançar, vai lá. Thank you.
We'll be right back.
Peace.
Thank you.
Porque vamos repetir quando eu sou aqui na Rádio Disco FM, DJ Richard Oliveira, aqui para vocês. Ao longo desta edição especial, tenho nada para descobrir por causa do som que tenho no espaço de comunidade. Foi uma experiência que eu fiz, a primeira experiência que eu fiz no passado, em direto, som que tenho em direto com pratos e ligados ao PC, por isso peço imensa desculpa, não está assim a sair grande coisa, mas em breve vou melhorar esta situação, por isso, e vai correr muito bem, muito melhor, tenho a certeza, por isso, fiquem por aí, estou quase a terminar, por isso, já sabem, bora lá, curtir os últimos minutos, e não vou passar aqui duas ou três faixas de trance para cá, vamos lá.
Thank you.
chronic union of science and entertainment. Sim, tremendo, estamos em edição especial em direto mesmo para a Rádio Disse Café. Eu estou aqui a passar o som mesmo em direto. Mais uma vez vou pedir desculpa por causa de som, não estarem assim em condições, porque isto ainda está em testes, mas vou tentar melhorar para a próxima. Por isso, não fiquem desolidos, porque quando eu tento, quando eu quero, eu consigo fazer bem. Então, mais uma vez, desculpa. Não se esqueçam do passado pela rádio, pelo Facebook da Rádio Disco FM, em Rádio Disco FM, facebook.com, Rádio Disco FM. Pois é, tudo gravado. Deixem o seu like e deixem lá as vossas opiniões. Partilhem e partilhem a página para todos os amigos e grupos. Por isso, já sabem. Tchau, tchau. E até uma próxima.